E aí galera, beleza? Bem-vindo ao meu canal, mais um vídeo pra vocês. Tá eu e o Samuel, né Samuel? É um aviãozinho. É um avião? Pessoal, nós estamos indo lá agora, vou calibrar os pneus da frente que tá bem murcho. Tô fazendo ar aqui nele, aqui, acabei de ligar. Aqui, é galera, aqui eu vou, aqui eu vou. Samuel vai ser youtuber também, mano. Então vocês que não é inscrito no meu canal, faz o que, Samuel? Já se inscreve. Se inscreve no canal. Deixa o seu... Deixa seu like. É, filho de peixe, tubarão é, né? Então é isso aí, rapaziada. Vamos lá agora levar ele pra encher os pneus. Tá parado aqui, já vai fazer uns dias, né, meu? Acaba descalibrando, vai encher ali só os dois da frente, que os de trás acho que tá bom. O peso maior é na frente, né? Vamos dar uma conferida na calibragem dele e vocês vão me acompanhar aí, beleza? Vamos até ali na borracharia ali, pertinho do amigo meu, e já volto com o vídeo pra vocês aí. É nóis, bye! Que vamos, rapaziada. As ruas aqui é estreita, né? Tem que saber passar. Senão já arranca. Eu, Samuelzinho, agora ficou quietinho, né? Tá dando a volta de ônibus, tá sentadinho. Vamos lá agora calibrar os pneus do nosso Jumbus 360. Cara, eu tenho que terminar de pintar, fazer as coisas, fazer o letreiro. Eu não terminei ainda, não sobra dinheiro, tá tão difícil. Meu Deus do céu, ainda bem que eu não dependo da empresa de ônibus, cara. Isso aqui eu faço por hobby. É o ônibus da Júlia? Ah, a Júlia vai pra escola naquele ônibus, né? Você é esperto, hein, meu? Aí, ó, sobe em terceirinha. Subidinha de leve, ele vai que vai, ó. Sobe em terceirinha, vai embora, velho. Ele embalou, vai embora. Vamos comigo. Ó, tô em terceira, por isso que ele tá dando esses pulos aí, mano. Eu tô filmando, uma mão eu tô filmando, a outra eu tô dirigindo. O carro quer passar ali, vamos aqui pra direita, né? Deixa o povo com pressa aí passar, que nós não tá com pressa. Nós estamos no rolezinho. Esse ônibus aqui, mano, ele tá bom, ele tá filé, cara. Tá filé. Tem hora que dá vontade de desistir, de desfazer dele, você entendeu? Eu fico com vontade de desistir, mas é... Eu tenho outras prioridades, cara. E agora, no momento, eu não sei se eu quero ficar com ele, você entendeu? Porque se eu for ficar com ele, eu vou ter que gastar mais um pouco. E eu não tô podendo agora, cara. Eu queria pegar um micro ou uma van, né? Então, assim, ó, no dinheiro eu fiz aquele preço que tá no anúncio, né? E na troca outro valor, claro. Então, mano, quem pegar esse carro aqui, velho, vai pegar um carro completo, com televisão funcionando, banheiro, tudo certinho. Carro bem... os retrovisor G6. Vocês sabem só os retrovisores desse ônibus, né, velho? Cada um custa R$1.200. Horrorosa! Sai daí! Olha que coisa horrorosa! Eu vou parar de filmar que tá tudo errado! Tudo errado, tudo errado! Aí você vai apanhando, né? As coisas que ele tem de acessório, né, meu? Aí, ó. Tô em quarta marcha aqui, ó. E você chama no acelerador, o bichinho vai, tá? Agora ele tá fumaceando um pouco, ó, porque tá frio o carro. O carro nem esquentou. Eu tenho que pegar o marcador de temperatura dele e põe aqui, ó, nesse buraco aqui, ó, que tá lá atrás. Por causa do tamanho, né? Foi tirado o original dele, não tá funcionando. Ó, vocês veem ali. O original não tá funcionando. O André tá trabalhando ali. No Nino. Passei de uma buzinadinha. O André tá lá no serviço lá. É, o André tá lá no serviço dele. Tá no serviço ali, trabalhando ali. O André. Tá. Então nós vamos lá na borracharia, que eu falei pra você, tem a borracharia do meu amigo ali, né? Mas nós vamos lá no Trabuco. Bora lá comigo. Vocês vão acompanhando aí o pai na rodagem, positivo. E é nóis. Ali é do Robin, né? Ali é um brother nosso também. É do neguinho ali, ó. Ótimo, velho. Vai ficar ótimo, pode ter certeza disso aí. Ele vai ficar ótimo. Ó, indicou água ali, mas ó, tem água lá, pô. Acabei de ver no nível lá. Tem água lá pra caramba.
vai ver que tá com problema no sensor lá, que eu tirei aquela tampinha lá. É, pode ser que se encaixou alguma coisa lá, depois eu vou dar uma olhada. Vai ter que arrumar, tem que marcar certinho, né? Porque daí você tem a certeza do nível. Ó, tô subindo aqui em quinta marcha, ó. Vou ter que dar uma reduzida aqui. Pera aí, galera, nós tá chegando ali. Eu já volto com vocês com a filmagem, tá? E ó, pra dar uma conferida na calibragem. Se não tiver muito murcho, eu vou deixar, né, cara? Não vou precisar encher, não. Né? Mas se tiver bastante, se a calibragem dele a gente vê que desceu bastante, nós vamos dar aquela calibration. E desse lado, como que tá? Hã? Com 100 tá bom, né? É, não deixar muito cheio, não, né? Tá tudo com 100. Ah, então não precisa, porque ele fica num barranco lá, na metade barranco e metade asfalto. Aí ele acaba pesando pra esse lado aí, representa que o pneu tá murcho. Porque aquela vez que você calibrou, tá até hoje, mano. Então quer dizer, não perdeu muita libragem, não. Eu não tô andando com ele, né? Ele tava parado lá pra gente arrumar algumas coisas. Esse é nosso brother aí, ó. Borracheiro precisou, é só colar aqui, ó, na borracharia Trevo. Fica aqui em Mandaguaçu aqui, ó. Os caras tem pneu, tem tudo aqui. E os moleques já virou parceiro nosso aí. Nego, obrigado. Deus abençoe, tá? Famosa Vila Guardiana. Onde Bidu se esconde. Lava Jato Bidu. Brother nosso também. O que foi, carinha? E daí, já manda a galera se inscrever no canal do papai, né? Nossa, você achou até uma tira de pneu lá na borracharia? O pessoal não precisou calibrar, né, o pneu, então... A gente tá dando aquela voltinha com o nosso carro, né? Pra não deixar ele parado, não, né? Pai, vai dar volta. Então vamos dar uma volta, Samuel? Lembrando que eu preciso fazer uma troca de óleo também nesse carro, velho do céu. Eu não sei onde que eu vou arrumar dinheiro pra fazer tem tanta coisa. Tem... Meu pangaré é uma boa comida. Me enche a barriga. Aumentar dinheiro. Acorda, apertou um pouco no pescoço. Agora é hora de... Vender algumas coisinhas aí pra fazer um dinheiro, galera. Que não tá fácil pra ninguém, né? Tá fácil pra ninguém. Mais quem tem ônibus, né? Que é um baita carro, né? Mas é baita despesa também. Beleza, gurizada? Então tamo junto aí, ó. Eu e o Samuel tamo dando aquela voltinha pra esquentar o motor do bicho. Não é voltinha, pai. Não é? Não é voltinha, vai passear. Ah, tamo passeando. Ah. E aí, mano? Sabe onde eu tô? Não? Nem eu, velho. Tô perdido aqui, velho. Não sei se eu... Tá, desculpa. Viu aí, galera? Tamo passeando aqui na Vila Guardiana. Ó, o Bidu. Bidu, cara de porco espinho, tá ali, ó. Bidu problema tá ali. O seu Santanão, 8 marcha, tá ali, ó. Braço duro. Olha lá, ele tá mexendo em coisa de narguile, certeza. Que só sabe fumar narguile, ó. Olha lá pra você ver. Só mexe em bagulho de narguile, ó. Olha lá, ó. Olha lá. Bidu, Biduzeira. Vamos descer aqui agora. Vai trocar esse carro. Tem que te trocar? Eu vou falar com ele, vai trocar esse carro. Vamos lá então. Vai. Descer aqui no Bidu aqui pra ver se ele paga uma coca pra nós, ó. Olha que vida o cara tem. A vida boa. Olha o Bidu. Pera aí, galera, deixa eu desligar o carro aqui. Já vou. Olha lá, agora só porque eu cheguei, ele tá fingindo que vai trabalhar agora. Só porque eu cheguei, ó. E daí, vida boa? Beleza? E daí, ô, seu prego? Cara do Popeye. Brutos. Isso aqui é o Bidu, galera. Então você precisou pra fazer uma... É live não, nós estamos gravando pro YouTube. Você precisou... Você precisou, você precisou aqui do Bidu Lavacar? É só colar aqui, galera. Tem telefone aí atrás? Deixa eu ver. Não tem. Tem telefone aí atrás, não. Esse é o Bidu, galera. Beleza? Então nós já chegamos aqui no Bidu. Vamos dar aquele rolezinho pra desenferrujar o busão. Esse é o funcionário dele, a coisa mais linda lá de São Rafael. É nóis que é, né? Bicho é travador, hein? Bicho é travador. E daí, Bidu, como tá as coisas? Indo. Então fala pra galera deixar aquele like, se inscrever no canal. Esse é o vídeo, galera. Fui!